Sobrou a batatinha do almoço, não destrua. Esmague com garfo, rale queijo, pimenta do reino, alho e misture e faça as bolinhas. Mele a mão com óleo e esmague a massa sobre a mão. Ou faça arredondado ou em comprimento. Ó, fica uma delícia. E já deixar o óleo ficar bem quente e saborear com aquele café. Aí, gente, com óleo bem quente, coloca as bolinhas com carinho. Não mexe imediato. Pode papocar, viu? Aí. Aí, ó. Mexidinho levemente. Ó. Não tão bravo. Tudo hoje tem que ter aquele certo carinho. Aí. Após 5 minutos, você vira. Só saborear com café. Aí, Pepe. As minhas. Dona Bené, não sei porquê. Eu lembrei da senhora. Aí, Dona Bené. Bolinha de queijo feita da batata que sobrou do almoço. Queijo ralado, pimenta do reino e alho. E faz as bolinhas na mão. Dona Bené, é uma delícia. Já saborear com cappuccino. Não sei se a senhora gosta.